Olá, sejam muito bem-vindos a essa edição especial do Momento do Economista. A gente está fazendo essa edição extra por causa da aprovação da reforma da Previdência na Comissão Especial. Para isso, eu convidei aqui o Thiago Tristão, que é economista da Genial Investimentos. Tudo bem, Thiago? Tudo bem. Eu queria que você desse uma geral para a gente do que você achou da aprovação na comissão especial e dos destaques que foram incluídos e que foram retirados. Qual o balanço que você faz dessa etapa tão importante no andamento da reforma? No geral, o que saiu da comissão especial é uma boa reforma. Eu acho que os pontos principais não foram alterados, por exemplo, a idade mínima de 65 anos, 62, mulher, não foi alterada. Esse era um ponto principal da reforma, pelo tamanho, né, pela potência fiscal que ela gera. A questão de pensão por morte também, as mudanças no benefício, elas ficaram no relatório, então, que é também importante na questão de potência fiscal, e as alíquotas progressivas. Então, o que ficou, eu acho que dá uma proposta, vai ser uma proposta que vai plenar bastante robusta. E a expectativa aí é que se gere uma poupança em torno de uns 990 bi. Claro que tem que levar em consideração que desse número tem que tirar uns 50 bi, que é aumento de tarifa, né? Na realidade, a contribuição social sobre o líquido para bancos vai subir de 15% para 20%, vai dar uns 50 bi. Então, de poupança mesmo, de corte de gastos, 940 bi, que é um número bastante específico. Thiago, e agora o andamento daqui para frente? Então, o que o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, está prometendo é que para a semana que vem teria a votação em dois turnos no plenário da Câmara. Cada turno precisa de 308 votos, aí todo mundo sai de recesso, todo mundo, eles, né? Nós não, a gente fica aqui trabalhando. Mas os congressistas saem de recesso e na volta que iria para o Senado. Você acredita nessa agenda? Você acha que dá para passar em dois turnos semana que vem? O que você está vendo aí? Olha, eu acho que é possível sim. O Rodrigo Maia já falou que, pelas contas deles, eles teriam uns 340 votos, né, que tem que ser de 308, mas eles querem, tem sempre aquela margem a mais que você precisa dar de segurança, né, para votar. Eu acho que é possível sim. Esse andamento aí nessas duas últimas semanas da reforma foi bem mais rápido do que o mercado estava precificando. Então, tem mostrado que o Congresso está bastante empenhado com essas. E eu acredito que é possível, o tema é deputado. Se realmente isso acontecer, teria que ser votar na semana que vem, entre o dia 9 e o dia 11, o primeiro turno da semana que vem, em julho, e aí um segundo turno, possivelmente de 15 a 17. Então, é bem apertado, a gente sabe que segunda não é geralmente um dia de votação na Câmara, mas eu acho que é possível sim, eu acho que é possível, dado a serenidade que esse processo tomou nas últimas semanas. Agora, rapidamente, a gente encerrar. Mesmo com a votação em primeiro turno, que seja, já abre o espaço para uma queda de juros? Eu acho que é possível. Eu acho que é possível, sim, uma queda de juros já. Mesmo se a aprovação em primeiro turno, eu acho que o Banco Central pode vir com essa iniciando o ciclo de afrouxamento monetário, se é uma aprovação pelo menos em primeiro turno. Ok, Thiago, muito obrigada, viu, pela sua participação aqui com a gente. Para você de casa, eu peço mais uma vez que se inscreva aqui no nosso canal, clique no sininho para receber as notificações. Muito obrigada pela sua companhia e até a próxima.